Pode? Pode. Porra. Ah, isso porque tem espetáculo. É porque tá filmando. Que espetáculo. Que pessoa. Devagar, Thiago. Você é muito estabanado. Não, é porque tem que pegar a chama. Só a chama, não pode apagar o fósforo. Ui. Ui. Calma, vamos chegar mais perto do fogo ali. Olha, gente. Cuidado, fecha a boca, que você pode. Você pode você. Tá filmando, né? Foco. Tá. Vou pegar 2 palitos que aí dá um fogo melhor. Caraca, que viagem. Parece que tá menos Deixa o inflamável. fogo acender primeiro no pau, devagar. Depois você deu o fogo no pau. Cadê aquele negocinho que Deixa você o fogo fez aqui, de... ó. Tiago, peraí, deixa o fogo acender no pau. Mas Não, vai aí acender. apaga, mãe. Cadê aquele negocinho que você fez de... Ai, meu Deus. Por isso que eles falam que não pode jogar esses negócios dentro do fogo. Explode?